Nossa principal temporada de caça é a dos cervos, porque tem um grande número de caçadores aqui na comunidade. Essa é a temporada mais parada do ano pra gente, mas ainda tem bastante trabalho aqui na fronteira. A gente tem bastante terra e bastante água pra cobrir, então a gente precisa ficar alerta. Nós recebemos um telefonema hoje de manhã. Várias pessoas viram um puma e uns filhotes. Eles estavam correndo por um parque aqui em Laredo. A minha maior preocupação é a segurança pública. O maior lugar onde eles foram vistos tem campos de futebol, brinquedos, campos de beisebol. E tem animais protegidos por lei nessa área. Eu não quero que aconteça nada com nenhuma criança. Tudo bem? Tudo. Keegan, muito prazer. É uma fêmea com uns filhotes? É, com dois filhotes. Tá. Vocês podem me levar até lá, eu sigo vocês. Aí a gente vê o que descobre. Eu agradeço, claro. Gente. Obrigado. Disponha. Qualquer animal que apareça nessa área está completamente cercado por casas e área urbana. Então, não é um bom lugar para um animal selvagem. Atenção, área à direita. Foi lá em cima no parque ou aqui embaixo? No parque e aqui embaixo. Tá bom, eu vou subir pela beira do riacho para ver se acho alguma coisa. E logo mais eu tô aqui de volta, tá? Ah, okay. Tudo bem. Beleza. Eu tô procurando rastros. Vendo se eu sinto o cheiro de algum bicho morto. Normalmente, quando um felino mata uma presa, vai se alimentar dela por um ou dois dias, e aí ele tenta enterrar com alguns galhos e tal. Então, acho que dá pra sentir o cheiro se ela matou algum bicho por aqui. Vou olhar os buracos. Qualquer lugar onde ela possa se esconder. Isso aqui se parece bastante com o habitat de um felino. Um lugar assim. Ela tá tomando água dessa lagoinha aqui. É, com certeza. Tem pegadas. São grandes demais pra ser de um gato doméstico. Com certeza não é de cachorro. 100% de certeza que tem um puma na área. É a marca perfeita de uma pegada de felino. E a gente sabe que é uma pegada de felino. Pelo formato do coxim. E pelo fato de que não tem nenhuma marca evidente de garra na pegada. Caninos, cachorros, coiotes, todos eles andam com as garras expostas. Então, eles sempre deixam uma marca de garra na lama. Mas isso aqui é claramente uma pegada de felino. Já que não tem marca de garra, e a julgar pelo tamanho. Tem mais ou menos o tamanho da palma da minha mão. No mínimo é um puma jovem, grande, ou uma fêmea. Se a gente achar a toca onde ela está, a gente pega os filhotes e aí a gente pode levá-los para um lugar melhor. Tem mais uma pegada. Tá fresca e são duas pegadas. Um rastro mais velho indo pra lá e um mais fresco vindo pra cá. Então ela andou bastante por aqui. Por aqui nenhum sinal. Bom, é uma área grande pra cobrir. Eu achei que elas tivessem marcado um lugar onde ela estivesse. Não tem como dizer onde ela está. Eu não consegui encontrar onde ela está, mas as pegadas estão lá. Pegadas? É, certeza que tem um puma aqui, mas acho que não vai mexer com ninguém. Eu me preocupo com o parque ali e com as crianças. É, sim. Às vezes eles trazem os cachorros. É. Se vocês virem pessoas com crianças, digam pra ficar perto delas, ficar de olho nelas. E os animais de estimação não devem ficar sem a guia. Se houver algum problema, é só ligar. A gente vem e dá uma força, beleza? Valeu, muito obrigado. Eu agradeço. Se cuidem. Vamos ter que acompanhar essa situação. Nós vamos continuar a investigar. Se o animal começar a dar problema, nós vamos tomar as medidas necessárias para tentar capturar e realocar, para podermos levar para um ambiente mais seguro, tanto para as pessoas quanto para o próprio animal. O objetivo final é tentar deixar o bicho em paz, tanto quanto possível. Ele é parte dos recursos naturais do Texas, é um animal selvagem e merece todas as oportunidades de ter uma vida digna.